Aí, pessoal, vai dar copyright. Vamos lá, galerinha. Vamos ser um pouquinho pra frente, tô um pouquinho apertado aqui. Que coisa esse moleque. Pô, tô um pouquinho apertado aqui, não, mano. Apertado? Fala, Jesus. Então, mano, agora a gente tá dando um rolê aqui, ó. Saímos da área da campo, pegamos a EFA aí. 10xô na pintada aí de Araraquara. E tamo aí, ó. Vamos pro trecho. Hoje vai fazer um dia bom, rapaziada tá aí, tá com disposição, daqui a pouco a gente tá tomando um cafezinho aí. Disposição não, fala aí Eric, desde que hora nós tá aqui? Ah, Eric tá com disposição. Aqui era 17 horas? É isso. Desde os 17, hein? Não tem mais disposição. A da Copa, né? Aí ele já mentiu. Você filmou a C da Copa? Não. Passou 5:10. Não. Calou. Juro. Não, não viu na câmera? Não. Mas é isso, não, galera, vamos cheguei, para mais uma trechada aqui com o Rafael. Então, era ele. Bora lá. Pô, me deu carinho. A padaria tá lotada. Pode ir. Aí, pessoal. 9277. Câmera. Ó, 9345. Vamos lá. Não, 9345. Aqui tem o farol embaixo. Kit light. Cadê? Kit light é 9345.
Alô Gameplays aqui, mais uma vez no canal. E tamo aí, ó, padaria Wilson, tomando um café. Café ferroviário, inclusive, porque a gente tá na trechada. Stories of Brasil ali, o cara do momento. É isso aí, gravando trem pra vocês, correndo atrás de trem pra vocês. E vamos nessa aí, né, velho? Tô me vendo. Aí, ó. Vamos nessa aí. Eu, Eric, Mairink, estrada ferroviária. Olha o VIP 2 aí. Massa, um VIP 6218, de aluno de Biúna. Senhor. Ele vai ficar bravo. Ele tá bravo. Não consigo. Ele não tá consigo. Bravo. Ele tá bravo. Lá vem ele, ele tá bravo. Oh. Ele tá vindo, tá bravo. Olha lá, ele chegou bravo. Comprei bolo de Oreo. Ele tá bravo. Mas ele tá bravo. Porque... ele tá bravo. Óleo sol. É bom. Que tá indo embora. Olha aí, ó. Obrigado, aí, obrigado, mano. Valeu, gente. Obrigado. Agora vamos aí. Oh, trechada. Você bateu no bolo de óleo. Vamos... pra mais uma trechada aqui. Agora vamos ver se a gente consegue pegar o F69. Acabamos de filmar o Bracel aí. Tá bravo. O trem da Bracel. Ô, oh, o cara tá bravo aqui. E por que que ele tá bravo? Tá bravo aí, mano. Ele gosta de repetir... você viu que eu... é um humano papagaio. Ô, ele tá bravo, hein? E fica, se deixar, fica, viu? Mas tá bravo.
Foda-se. Essas bobeiras, mano. Nossa, muito bom, velho. Esse gritinho é foda. Ah, esse aqui, ó. Não tem trem. Mas tem chuva. Mas tem água. Que divertido.